Thank you.
nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen und freudenvollere.
Thank you.
Thank you.
Obrigado por ter assistido nosso vídeo. Por gentileza, deixe seu like e inscreva-se no canal. Compartilhe nossos vídeos nas suas redes sociais. Assim ajudará nosso canal crescer. A seguir sugestões de mais vídeos para continuar assistindo no nosso canal.